Você vibra amor 24 horas por dia? Você vibra paz 24 horas por dia? Você vibra paz, amor, compreensão e perdão 24 horas por dia? Claro que não, você não é santo. Se você tem essa fórmula mágica de vibrar amor, paz e pacificação 24 horas por dia, me passa, porque eu também quero, eu também quero. Nós não somos santos. Se nós vibrássemos amor, paz constantemente, nós deveríamos estar no altar sendo cultuados. Nós não somos assim. Nós podemos ter uma faixa vibratória de mais paz, podemos absorver mais paz, podemos irradiar mais paz, mas nós não vibramos 24 horas por dia. Nós não vibramos. Por isso é necessário que nós tenhamos proteções e saibamos nos proteger. É por isso que é importante. Você pode me perguntar, quem são os espíritos ou seres ou criaturas que trabalham na espiritualidade inferior, que sugam as minhas energias? Olha que eu nem estou falando aí, eu falei de peixe morto, olhar de peixe morto, falei de toque, a pessoa que fica te tocando constantemente, a pessoa que fica te provocando. Isso te causa um desequilíbrio e a sua energia cai. E aí os espíritos que são negativos, que estão próximos a você naquele momento, ou percebem essa movimentação energética, se aproximam e sugam a sua energia. Orai, vigiai para não cair em tentação. Essa frase é antiga e é verdadeira. Vai dizer que você nunca tinha pensado nisso. Eu não estou nem falando de espírito, estou falando de você. De você. Aí você me pergunta, quem são esses espíritos, Pai Paulo? Gente, os espíritos que trabalham na espiritualidade inferior são conhecidos por nós, umbandistas, como quiumbas, magos negros, espíritos obsessores, espíritos extremamente negativos, demônios, como existem de diversas formas de chamá-los, né? Temos os íncubos, temos os súcubos, temos diversos nomes que damos a esses seres e criaturas, a esses espíritos extremamente negativos. E esses espíritos extremamente negativos, eles se alimentam dessa energia, e muitos deles, aí já tá na categoria de Big Boss lá embaixo, né? O grande chefe, se alimentam dessas energias e se alimenta de uma energia vital chamada ovoides, e essa energia vital chamada ovoides é até moeda de troca. É moeda de troca no astral inferior. Então são espíritos e seres extremamente negativos. Mas Pai Paulo, por que esses espíritos gostariam de se aproximar de mim e gostariam ainda por cima de absorver a minha energia, se eu não faço nada para ninguém? Diga-me o que tu pensas, que te direi o que tu vibras. É muito fácil você sempre colocar a culpa no outro, você terceirizar o seu problema. É muito fácil isso. Ah, eu não consigo isso por causa de fulano. Eu não consigo isso porque meu chefe é chato. Eu não consigo isso porque meu filho me deixou nervoso. Eu não consigo isso porque minha família não olha para mim direito. Eu não consigo isso porque minha namorada, meu namorado, não quis sair comigo. Eu fiquei muito triste. E aí você entra numa vibração negativa, mas é você que entra. Lembra da frase que eu falei ontem, que seu flecha acertaria, ele falou? Eu só posso te mostrar a porta. Mas quem deve abrir e atravessar a porta é você mesmo. Os guias constantemente nos dão mensagens espirituais, nos mandam nós acendermos velas para anjos de guarda, tomar banhos de ervas, nos mandam constantemente nós estarmos numa vibração mais alta. Nos ligarmos às energias e aos planos superiores. E essas energias e os planos superiores nos alimentam de uma energia pacífica, de uma energia benevolente. E esta energia pacífica, essa energia benevolente, acaba, expulsando esses seres e criaturas que se alimentam de energia negativa da nossa alma. Porque nós estamos ligados ao plano superior. Diga-me o que tu vibras, que te direi o que tu atrai. Não, Pai Paulo, eu estou assim porque eu sofri uma demanda. Por isso que eu estou extremamente ruim. Então entenda assim, aqui está você, aqui está a demanda. Tá? Se você for uma pessoa que vibra extremamente positivo, se você faz as suas orações, faz as suas firmezas, faz as suas meditações, as suas orações diárias, você se protege espiritualmente falando, você sente a pancada, mas ela não te derruba.
ó, ela não te derruba. Agora, se você é uma pessoa que não se protege espiritualmente e facilmente é envolvido pelas vibrações negativas, é facilmente envolvido pelas ações das pessoas à sua volta, além de sentir a pancada, você cai. Eu tentei fazer de modo lúdico para que você possa entender. Se você estiver bem, bem, vibrando bem, por mais que te faça uma demanda, você sente o baque, mas ela não vai te pegar. Pode ser muito bem feita a demanda, viu? Você sente o baque, mas ela não vai te pegar.